namoro com uma moça solteirona, a bonitona que será minha patroa. Os meus parentes já estão me criticando, estão falando que ela é uma figura. Ela é madura, já tem mais de 30 anos, mas para mim o que importa é a pessoa. Quem sabe refrão, canta? Não me interessa se ela é boa. O quê? Para ela é que faz comida boa. Não tem segredo em vive falando à toa. Eu só confio em mulher com mais de 30. Sendo distinta, a gente é da perdoa. E para o capricho, ser africano, italiano ou de rua. Não me interessa se ela é boa. O quê? A dela velha é quem faz comida boa. Não me interessa se ela é boa. A dela velha é quem faz comida boa. Que casa cedo logo fica separado, porque a vida de casada às vezes enjoa. Quando de casa pode ser um relator, pois ao contrário os problemas se amontoam. Não me interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Não me interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Segura! Essa é a show mulher. Nasce dos planos do futuro da pessoa que casa cedo logo.